De criança para criança. De criança para criança. Episódio de hoje: o leopardo e a pequena cabra. Há muito tempo, quando os animais viviam felizes e em paz, uma pequena cabra estava passeando com seus amigos pelas savanas da África. Ao passear com seus amigos animais, a pequena cabra avistou um pasto com uma grama verdinha e suculenta. A cabra, que estava faminta, saiu em disparada, pois encontrou a sua comida preferida. Porém, sem perceber, acabou se distanciando de seus amigos. Então, saltou de trás de uma grande rocha um enorme leopardo. Ele estava furioso, pois não aceitava que outros animais entrassem em seu pasto sem sua autorização, e disse: "Quem autorizou você entrar em meu pasto e comer minha viçosa grama, pequenina cabra?" Quando viu seu leopardo, a cabra ficou tremendo de medo, mas ela disfarçou estar apavorada e respondeu: "Eu vim para ser sua refeição. Sei que sou sua comida preferida. Ha, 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 ha." E o senhor leopardo riu ao ouvir a resposta e falou: "Só não te comerei se você me contar duas coisas que me façam rir, que eu a deixarei ir embora." E a cabra lembrou de duas piadas que havia aprendido na escola. Então, contou as piadas. A primeira foi: "Por que a água foi presa?" "Porque ela matou a sede." Em seguida, falou a segunda piada: "O que um peixe falou para o outro?" "O que seu pai faz?" "Nada." E o outro falou: "E o seu pai, o que faz?" "Nada também." O senhor leopardo riu muito e deixou a cabrinha ir embora para sua casa. A cabra se sentiu aliviada depois desse apuro e aprendeu a lição, e nunca mais se afastou dos amigos. A pequena cabra e seus amigos continuaram a se encontrar para brincar e passear, mas a cabra não se afastou mais do grupo, não se distanciou mais para longe da sua casa.